O Fórum Estadual de Conselheiros Tutelares aconteceu na Câmara de Vereadores de Teixeira de Freitas. O encontro reuniu e capacitou conselheiros tutelares e representantes de órgãos ligados aos direitos da criança e do adolescente. As informações que nós passamos nesse momento agora é sobre o Estatuto da Criança e do Adolescente, o artigo 76, que são as atribuições de conselhos tutelares. Informamos também sobre o sistema de garantia de direito, que são as redes de atendimento, por exemplo, uma criança que foi abusada sexualmente, o que fazer? Então, essa criança tem que ser levar a situação à delegacia para se fazer um boletim de ocorrência. Depois, a delegacia vai se dar as guias para que se faça um exame de condição carnal, que a gente vai trazer aqui no DPT em Teixeira de Freitas. Possivelmente, também vai se levar ao CREAS, que é o órgão de atendimento com direitos violados. Então, nós passamos informação e conhecimento aos conselheiros tutelares o que fazer em uma situação de risco da criança que está sendo violada. Representantes de conselhos tutelares de 7 municípios da região Extremo Sul estiveram presentes no evento para receber informações sobre as atribuições do conselheiro tutelar. Jefferson é conselheiro tutelar há 3 anos. Segundo ele, esses fóruns fazem com que o profissional melhore a atuação. Se você não se reciclar, não acompanhar as atualizações legais, você não conseguirá fazer um bom trabalho. Consequentemente, a garantia de direitos das crianças e adolescentes estará em risco. Então, é de suma importância você se qualificar para defender verdadeiramente os direitos das crianças e adolescentes do nosso querido município. A reciclagem é importante para a garantia dos direitos da criança e do adolescente. Eu já sou conselheira há mais ou menos uns 3 anos e um exemplo bem prático que eu vou dar é que quando eu entrei num conselho, não tinha essas capacitações, né? Quando eu entrei, eu não fui capacitada. Já no segundo mandato, os meus colegas que entraram juntamente comigo, né, eu acompanhei o segundo mandato, teve a capacitação. Então, assim, a gente percebe a importância, né, de usar esses conhecimentos no dia a dia. Você já entrar capacitado é melhor, né? Porque você desenvolve um trabalho de mais qualidade e com muito mais competência também.